Por que sempre passa moto quando eu vou gravar? Porra. Nossa, sempre assim. Enfim, eu acho que eu nunca apareci aqui sem estar com o nariz estupido, né? Todo dia, minha vida inteira, há 22 anos. Não tem um dia que eu não esteja com o nariz estupido. Enfim, hoje eu vou montar os minizinhos dos meus clientes. De tato, pós-tato. E vocês vão vir... Ai, quase caí. E vocês vão vir comigo ver como que eu monto. Então, antigamente eu sempre... Na verdade, eu sempre mandei os minizinhos dos clientes. Só que agora eu tô mudando um pouco. Antigamente eu pegava esse creminho aqui, da Rene. Ui, me blogueira. Esse restaurador d'árbitro da Rene. E fracionava ele em potinhos menores. Só que isso não é o certo. Então, como eu tô mudando de estúdio, tô reformulando meus preços, tô reformulando tudo, eu decidi também reformular os brindezinhos dos clientes. Então, o que vai dos brindezinhos dos clientes? Vai nessa cartinha, com todos os cuidados pós-tato. Eu dobro ela e ela fica tipo um livrinho. Vai ficar assim. Os cuidadinhos pós-tato, aí você abre, tem todos os detalhes. E fecha, tem esse fundinho. Aí vai esses cuidadinhos. Aí esse é o pacotinho que eu comprei. Antes eu tinha uma sacolinha personalizada, mas era muito cara. Então eu também tirei a sacolinha pra poder ficar com... pra poder dar o creminho. Então vai esses cuidadinhos pós-tato. Vai um Fini. No caso, dessa vez é o Fini Melquim, que é o meu preferido. Modéstia à parte. É muito gostoso. Vai o creminho da Hailey. Que é esse daqui. Será que o vídeo tá dando pra me ouvir? Eu tô falando um monte. Eu nem sei se tá dando pra me ouvir. Porque tá longe do celular. E eu tô sem o microfone. E vai uma figurinha também. Ai, cadê a figurinha? Dessa figurinha de fadinha. Dá pra ver? Foca. Essa figurinha de fadinha. E vai um cartãozinho. Foca. Um cartãozinho fidelidade. Aí eu acendo. Aí fica assim um brindezinho. Ai. E as crianças tá soltando pipa aqui, tirando relo. E simplesmente tava atravessada aqui na minha janela uma linha de pipa cheia de cerol. Eu falei, vou puxar. Porque o primo do meu namorado, ele solta pipa. Eu vou pegar um pouco de linha e eu dou pra ele. Aí puxando, consegui puxar uma ponta. Aí no que eu fui puxar outra ponta... eu consegui uma peixinha! Gente, vocês não têm noção quão feliz eu tô com isso. E ela tem rabiola e ela tá cheia de linha. Aí eu tô tentando desenrolar aqui numa garrafa e ela tá, tipo, com muita linha. Cortaram na mão da criança. Tá com muita linha. Muita linha. É muita linha. Ai, passa. Vai farsa. E o que?
saudade. Bom dia, amigo. Acabei de voltar da loja de material de tato e vamos de unboxing. Eu gastei hoje no total de R$720 por aí. Deu uns quebradinhos, mas eu estou arredondando para R$720. E eu comprei muitas coisinhas hoje. Vamos começar o unboxing. Eu comprei tintas novas, tintas coloridas, que as minhas tinham acabado, algumas cores, eu não tinha algumas cores. Eu tô gostando bastante de fazer tatuagem colorida. Aí as cores foram esse verde musgo muito lindo, olha que lindo. Eu tô apaixonada nesse verde, quero muito fazer um old school com verde musgo. Só pra poder testar essa cor. Enfim. Aí eu comprei também esse daqui é o verde musgo. Verde musgo. Dá pra ver? Verde musgo da Electric Ink. Achei que era da Zillow. Da Electric Ink. Dá pra ver? Dá pra ver? Aí eu comprei esse amarelo aqui, que é o amarelo, o Buzz Yellow, da Easy Glow. O sol tá refletindo pra caramba nele. É o amarelo da Easy Glow. E eu comprei o... achei que era mais usado. O magenta, que é pra fazer vários tonzinhos de rosa. Da Easy Glow também. Aí foi esses dois. Essas três corzinhas novas. Aí eu comprei protetor de máquina. Na verdade, esse daqui é protetor de clip cord. É protetor de clip cord, só que eu corto ele pra ficar pequenininho, pra poder embalar a máquina bem. A única coisa que eu achei meio pai é que veio preto. E eu gosto do transparente por ser uma máquina PEN, né? Eu não coloco no protetor de cord, eu coloco na PEN. Mas tá bom, a gente usa o que tem. Ele já tava embalado. Eu já tinha feito o pedido antes, então eles já deixaram embalado quando eu cheguei lá, só pra buscar. Aí vamos para as agulhinhas. Comprei umas RS, que é para os traços grossos. Aí as RS eu gosto de usar da Decalab, essa daqui. Aí eu comprei 9RS, as agulhinhas 9RS. E eu estou gostando muito de usar das RL, que é para os traços finos, essa marca aqui, da Fine Line, da Skin Ink, da Skin Ink, que eu estou com o nariz estupido ainda. Então, lidem comigo, foi. Aí eu comprei da Skin Ink pra fazer whip shade. Eu comprei a 0603RL, comprei a 05RL. Qual mais eu comprei? Eu comprei RS também da Skin Ink, porque não tinha da Decalab, então é sobre isso. Aí eu comprei a 5RS e comprei a 7RL também, que é tudo pra trás, essas daqui. Aí foram umas 50 agulhas, 10 de cada modelinho. Essas daqui é as caixinhas. Alguma marca podia me patrocinar também, né? Aí o meu Clean tinha acabado, que é o sabão que eu passo durante a tato. Aí eu comprei 1 litro também, pra repor, que é da M-Boa,
que eu gosto bastante. Esse aqui veio com um produtinho que é Deception. O da Electric Ink não veio com o produtinho Deception. Por isso que eu gosto mais do da Amy Boa do que o da Electric Ink. Enfim, eu acho que essa informação não era relevante. Aí eu comprei mais pomadinhas da Hailey. As minhas estavam acabando e agora eu estou começando a dar elas no potinho do brindezinho postado. Aí eu comprei mais. Aí são 20 unidades dessa daqui, ó. Foca, foca, foca. Aí veio 20 unidades. Aí foi isso que eu comprei. Aí R$720 disso. E eu ganhei desconto ainda de 5%. Porque eu paguei no Pix. Um dia tudo pode acontecer. O seu sonho realizar só depende de você. Bom dia, amigos. Já estou aqui no estúdio. E a tatu de hoje é uma tatu muito legal. Só que eu não sei se eu gravo pra cá ou se eu gravo pro Insta. Estou em dúvida. O que vocês acham? Não adianta perguntar porque eu vou postar esse vídeo bem depois, né? Mas eu vou tentar gravar pra cá e pro Insta. Talvez a qualidade fique meio assim, mas o que vale é a intenção pra vocês verem um pouquinho da sessão. Acabei de chegar aqui, tá 10 horas, agora é 9h20. Vou arrumar tudo que preciso arrumar e esperar o cliente.